E aqui do coração, no Moinhos de Vento, na Padre Chagas, no Espaço Evas, que as araras vão ter que dar espaço para as mercadorias novas, não é, Flavia? Gente, vai começar assim, ó. A partir do dia 15 vai ser uma semaninha só, com 70% de desconto em toda a mercadoria, com exceção dos acessórios. E qualquer calça, R$99. Isso aí. Não, é inacreditável, né, Flavia? Tem que aproveitar essa semana, porque as araras têm que ser esvaziadas para dar espaço à mercadoria nova. Fizemos uns lookzinhos aqui para mostrar o quanto vai valer a pena, Marlia. Então vamos lá, vamos começar por aqui. Não, isso aqui, com 70%, uma peça atemporal dessas, que tu usa em qualquer inverno, verão, sempre. De quanto por quanto? Vamos lá, gente. De 216 por 64. Não, tu tá brincando, Marlia? Não. Não, e olhem o que é essa saia, gente. Essa saia lápis aqui eu desejo de toda mulher, né? Nessa cor camelo, ela tem essa costurinha aqui do lado, que eu não sei se vocês conseguem enxergar. Uma fendinha atrás, uma saia chique, alinhada. Quanto? De 194 por 58. Isso aí é só preço à vista, Marli? A prazo dá pra trabalhar? Dá pra gente conversar. Bom, gente, imagina então, que se for comprar o conjunto, dá um pouquinho mais do que R$100. O conjunto. Marli, chorei pra ti, Marli. E aqui, vamos lá. Não, o que é esse vestidinho aqui, esse tubinho? Eu sou fã, não é? Isso aqui. O que é esse tubo? De suede. Quanto por quanto? De suede. De 364 por 109. E olhem essa capinha aqui, peludinha, gente. Isso aqui é objeto de desejo, não é? A gente usa assim agora e daí esquentou, usa ele sozinho. Quanto a capinha? De 453 por 135. Show. Isso aqui vai dar o quê? O conjunto dele vai dar mais ou menos em torno, um pouco mais do que R$200, o conjunto todo. Bom, eu tenho assim um amor por isso aqui, que eu acho lindo. Olha o que é essa produção aqui, ó. É a básica, que é uma peça que tem sempre na loja, não é? E essa básica combinada com esta sainha aqui, suede linda, e esse é tipo um pala, não é? Isso. Não é um poncho porque ele é não. Aberto. Quanto, Maria? A saia de 220 por 66 e o poncho de 333 por 99. Não acredito. 99. Olha, a vontade que eu tenho de sair com tudo isso aqui correndo daqui. Vamos lá. Bom, as calças, como eu já disse, qualquer uma, 99. E daí, um look, ó, bom pra gente botar no dia a dia, não é? Que é esse blazer resinado e essa basiquinha em malha. Vamos lá, quanto o blazer, quanto o jeans? O jeans, 99. Como e o blazer de 209 por 63. Não acredito. 63, que é garantir suas peças, então vem correndo aqui pro Espaço Evas, que fica na Galeria Vitória Plaza, do ladinho do Café do Porto, na Padre Chagas. Mas tem que vir correndo, gente, porque são poucas unidades. Isso. Não é? Tu deve ter o quê? Duas peças de cada? No máximo. E tem muito mais coisa nas araras, assim, ó, pedindo pra ir pra sacola. Semana que vem a gente volta aqui pra mostrar já alguma coisa de novidade, não é, Marli? Provavelmente. Até semana que vem.